Primo, queres fazer uma pergunta? Sim. Sim, pronto, se mexe com o meu. Uma coisa também não vale nada. Como diz? Casino, não? Vale a pena? Sim, depois é agora, não problema. Sim. É casino também. Isto depois. São todos máfias, são tudo. Vale a pena. Continua a me perseguir. Vais-me perseguir até à esquadra.